Júlio Weithoff na área. E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma live aqui no canal Júlio Weithoff. E hoje é uma live muito especial, né? Daqui a pouquinho a gente vai cumprimentar vocês aí do chat. Obrigado a todo mundo, tá? Que já deixou o like. Ó, convidado especial hoje, tá? Como vocês puderam ver aí na capa, um grande amigo. E também é meu irmão de sangue aí, ó. Vou colocar ele aqui na tela, né? Júlio Opa! César escutou. E aí, meu caro, beleza? Boa noite, Júlio. Boa noite, pessoal do chat aí. Show de É um bola! prazer estar aí com vocês aí nessa live, primeira live minha. Nunca gravei live. Aí estamos aí. Tudo tem a primeira vez, né? Com Obrigado por certeza. ter aceitado o convite aí, ter tirado um tempinho, né, para participar aqui da nossa live. Quase que mensal, né, pessoal? Aqui no canal Júlio Weithoff, a gente teve uma live de unboxing aqui na quarta-feira, né? Obrigado a todo mundo que participou, foi bacana, né? Um acessório aí que eu mostrei para vocês, acessório para drone, né? E pessoal, antes de começar aqui, né, como a gente sempre faz, eu queria deixar uma reflexão aqui para vocês, vou colocar aqui na tela, olha. Uma reflexão que vem da palavra de Deus aqui, ó. Porque eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos para fazê-los prosperar e não de causar dano. Planos para dar a vocês esperança e um futuro. Está em Jeremias, capítulo de 29, versículo 11. Então, uma mensagem aí para abençoar a sua vida, né? Deus, ele quer o melhor para nós, né? A gente tem que crer. Tudo que a gente precisa, né, é de ter fé, confiança, pedir a ele. Porque ele é um bom pai, como eu sempre digo, ele nos ajuda sempre, né, meus amigos? Agradeço muito aí, tá? Pela presença de todo mundo, tá? Fica aqui a reflexão, né, para vocês. E vamos lá pro chat, né, César? Vamos lá. Eu chamo Opa, ele de bora pro César, tá, chat. Vamos pessoal? ver aí o que a galera tem a falar aí com Vamos ver a nós. galera aí, top que chegou aí, ó. Opa. Show de bola. Lembrando, pessoal, ó, você que chegou e já deixa aquele like na live, tá? Para fortalecer aqui, né? O nosso conteúdo, beleza? Vamos lá, ó. O primeirão aqui, né? O primeirão que chegou, olha aí, ó. Guilherme, lá do canal Tecnologia Guilherme aí, ó. Drone. Show de bola. Conhece o Guilherme, né? Conheço demais, viu, Júlio? É, ele sempre está aí acompanhando nas redes sociais, nossas postagens de arte aí. E é um Isso grande aí. amigo. Fiz amizade através aí do seu canal, né? Passei a Ó, oh, que conhecer legal, ele hein? nas suas lives e na Show de bola. interação no Instagram, né? Eu comecei a interagir com ele no Instagram e um excelente amigo aí que a gente fez através do Muito canal. bacana, isso aí. O Guilherme está lá, né? Na ponta do Brasil, lá em cima, mas está aí com a gente, né? Não há distâncias, né, para internet, né, pessoal? Ó, ele Verdade, deixou aí, verdade. né, o like, já ativou o lembrete, né? Ele já tinha deixado o comentário anterior. Quem chegou aí também foi o meu amigo Randolfo Neto. Randolfo, obrigado Boa pela noite, presença, Randolfo. tá? Ele mandou aí um bora voar. Boa noite, galera. Valeu. Obrigadão, tamo junto aí, Randolfo, né? E o Tecnologia Drone também aí, o Guilherme, né? Mandando boa Boa noite para noite, todo Guilherme, mundo. também. Valeu, valeu. Ó, quem tá aí também, ó, Damião Drone. Damião Drone é top, hein? Ó, olá, Boa boa noite, noite a Damião. todos. Vamos que vamos aí. É isso aí, pessoal. Na sequência aqui, ó, a minha esposa, né, que tá aí na área também, ó. Cheguei, É, e minha cheguei, cunhada, né? cheguei. Minha querida cunhada aí. Sua cunhada. Isso. Boa Salim noite, Doces Edna. aí com a Salim Edna Doces. Dead. É, só mencionando aqui, a Edna faz uns bombons que eu vou falar com você, viu? Tem vezes que o meu irmão manda aqui no horário aqui nosso aqui de almoço. Cara, é uma sobremesa sem igual, viu? Obrigado É aí, isso Edna, aí. pelos mimos aí que você oferece para a gente aí de vez em quando. É verdade, os bombons aí, Salim Doces, são, né, pessoal? Eu vou falar, são os melhores. Eu não posso, né? Não posso falar, né? É. Pessoal, aí. Muito top, tá? Conhece o canal dela aí, Salim Doces com Ded, tá? Ó, Alisson Silva mandando boa noite aí. Boa noite, Boa noite, Alisson. Seja Alisson. bem-vindo à nossa Seja live bem-vindo aí, aqui. cara. Hoje é sábado, né? Graças a Deus. Muito bom. E quem tá aí também, ó? A minha cunhada, né? Ana Oliveira. Olha ela aí, ó. E minha Cheguei. esposa amada, minha esposa querida. Inclusive, Júlio, mês que vem a gente vai fazer um ano de casado, graças a Ó, Deus, que top aí, né? ó. E vai ser no meu aniversário. Aí Assim, eu combinou costumo a certinho. dizer que, né, a minha esposa foi um presente na minha vida, né? Que foi no meu aniversário.
né? Opa, que A bom. gente noivou no aniversário dela e a gente decidiu nos casar aí em setembro, dia 18 de setembro. Estou muito Opa, grato a Deus parabéns aí desde pela minha já. esposa. Deus É. continue abençoando. Tamo junto, né, pessoal? Você que é casado, ó, valoriza sua esposa aí, ó, igual ele tá Isso, fazendo. exato, né? É isso aí. Obrigado, Ana, pela presença, tá? Obrigadão. E, ó, Tecnologia Drone mandando boa noite Ó, para vocês. boa noite, Guilherme. Eu já decorei seu nome. Geralmente eu via pelo seu canal, Tecnologia Drone, né? Que não tem o seu nome, mas pela Isso. nossa, principalmente no Instagram, eu consegui gravar. Olha aí, ó. Lembrando também que, ó, o Alisson comentou aqui um salve para Alisson de Tabuleiro Norte do Ceará. Ó, Alisson, um norte do salve para Ceará. você, então um forte abraço aí para todos os amigos droneiros e o pessoal que está assistindo também a live. Inclusive o Guilherme do canal Tecnologia Drone é da sua terra aí, né, Guilherme? ele é do Ceará também, aí, ó, top demais. Quem chegou também foi o Beto Paula Drone, tá sempre aí na área com a gente, Boa noite, brigadão, Beto. Beto. Mandando um salve, boa noite para todos. Seja bem-vindo, né, a mais uma live aqui no canal Júlio Byte Hobby. Vai ter uma surpresa aí, pessoal, nessa live aqui, tá? É, essa Fica live é aí uma na live live. diferenciada, né, ô Júlio? A É, eu live costumo dizer que diferenciada. é Olha cultural, aí, uma live ó. cultural hoje. Com certeza aí é top, né? Ó, quem tá aí, quem comentou foi o Alisson, né? Mais um comentário dele. A trabalho em Minas Gerais. Olha, tá em terras Bacana, mineiras aí, então na nossa cara. terra. Bacana. Fala aí pra gente que cidade você tá. Você tá em BH ou você tá em alguma cidade do interior de Minas aí? Top, show demais, ó. Tá gostando de Minas? Minas é top, hein? Toma aquele cafezinho e come o pão de queijo, que aqui é a terra do pão de queijo. Aí, ó, muito Muito bacana, meu bacana, amigo meu amigo. Júlio César. Tamo junto, né? Inclusive, Júlio, eu acompanhei a última live, né, que o Guilherme estava presente, né? É, foi um unboxing, se eu não me engano. Muito Sim, bacana. falaram de quarta-feira, isso. Teve um Isso, a unboxing de live de acessório quarta, para drone. recente. Aí, ó, valeu, Inclusive Cunha, minha cunhada mandando. Isso. isso. Edna Inclusive foi o mandando aí, valeu, acessório, Cunha, eu foi que a. agradeço. Opa, beleza. Foi a cinta aqui, né, para poder segurar o controle, né? Tava precisando Isso, porque verdade. O gosta acessório muito foi mesmo. pescoço, sabe? A gente pilota aí, Isso. né? Olha aí, ó. O Randolfo Neto comentou aqui, né, para alertar o pessoal sobre o golpe da live falsa, já fizeram contigo, DBD Hobby. Tem que ficar de olho a respeito da segurança da conta também, porque a conta Google, ela tem vários modos aí de segurança, inclusive quando alguém faz login na sua conta, tá? Então, é bom observar. Obrigado pela dica, Randolfo. Vamos ficar de olho aí, Bacana. né? Vamos aumentar a segurança das nossas contas, porque acontece, pode acontecer. Tem muito recurso, tá? De login no celular. São vários níveis de segurança que você pode estar ativando, né? Porque a sua conta no aqui no YouTube, ela está vinculada só à conta Google, né? É a mesma empresa, então dá para aumentar a segurança aí, né? E a gente vai observando, né? Se houver alguma anormalidade, não é bom clicar em link suspeito que pode roubar aí, né? O seu acesso à conta. O acesso à sua conta. O Alisson comentou aí que está em Itabirito. Poxa, pertinho aqui, bacana demais, hein, Meu, Itabirito. cidade do interior, né? Do E estado de se eu não Minas. me engano, isso. Se eu não me engano, quando a gente vai para Ouro Preto, a gente passa por Itabirito, né? Então é muito bacana. Show de bola, pessoal de Bacana. Itabirito Bom aí, trabalho aí né? na cidade de Itabirito, cara. Itabirito é muito bom, o clima, né, é muito bom também, só que deu uma esfriada. Aqui em Belo Horizonte, não sei como é que tá aí. Aí é mais alto, deve estar frio demais, viu? Inclusive, Frio Júlio, o Alisson e comentou aí vento. que está gostando muito do clima, né? Que o clima. É, do Nordeste é um pouco mais quente, né? É Então, verdade. geralmente o pessoal fala assim: nossa, interior é mais frio, né? Graças a Deus, ele gostou. Que bom, hein? A gente fica feliz, É né? De verdade. uma pessoa de outro estado aí tá gostando aí da nossa terra. Pois é, ele sendo do Ceará, né? Geralmente lá faz mais calor, né? Isso. Norte do país aí, a gente sabe que. Mas não é sempre, né? Lá também a temperatura cai, né? Depende da época do Verdade. ano também. Eu acho que não tanto quanto aqui, né? Aqui é Para quem repentina. gosta de frio, é um prato cheio aí. Verdade. Beleza, show de bola. Então, obrigado pela presença, tá, César? Eu chamo ele de Eu que César porque ele é agradeço. meu irmão, né, pessoal? Isso. Tem uma Obrigado pela presença. peculiaridade com relação aos nossos nomes, né? Muita gente que está acompanhando pode falar assim: pô, canal Júlio Byte Hobby, Júlio César Escultor, será que os dois têm o mesmo nome?
Pessoal, vou contar aqui uma curiosidade com isso, né? Igual meu irmão mencionou, né? É que costuma me chamar de César, né? E pelo nome do meu irmão ser um pouco extenso, então reduziu para Júlio. Então fica Júlio e César, né? Júlio Geralmente o meu César. vínculo familiar costuma chamar de César, né? Local de trabalho e demais é Júlio. Então, assim, o meu Aí canal dá é um pouco Júlio César confusão. Escultura, Júlio César Escultora, e é Júlio Bad Hobby, mas não chamamos Júlio, nós dois não Se a chamamos. gente começar a chamar de Júlio aqui, vai ser ô Júlio, ô Júlio, ô Júlio, ô Isso. Júlio. Vai fazer. Vai parecer que tá repetindo, né? Mas Verdade. tá show de bola. Agradeço pela presença, obrigado por ter aceitado o convite mais uma vez. E, Eu que né, agradeço. para quem não sabe aí, pessoal, Júlio César é escultor, tá? Por quê? Porque ele tem um trabalho bacana demais aí, né? Um artista top Obrigado. demais. Pinta, desenha, né, e faz esculturas. Inclusive, né, o link do Instagram dele, o link não, o Instagram dele aqui, tá? O nome para você procurar lá no Instagram tá aqui embaixo na descrição dessa live e também o link do canal dele que ele posta alguns vídeos lá, beleza, pessoal? Então para vocês seguirem depois. E fala aí um pouquinho do seu trabalho, né, para a gente, o que você anda desenvolvendo, pro pessoal conhecer. Isso. É, como você mencionou, Júlia, primeiramente agradeço a oportunidade aí, né, o Opa. apoio que você está me dando. Com relação ao Instagram, né, que foi mencionado também, graças a Deus a gente está atingindo aí uma marca de quase 3 mil seguidores. Para mim, assim, foi uma grande surpresa, porque eu não esperava, né, essa total, assim, esse segmento aí do pessoal, né, porque eu comecei, assim, no básico mesmo, as postagens mais simples. Eu vi que o pessoal gosta muito de navios. Inclusive, eu estou com um É, navio tem um aqui metela atrás de aí mim. atrás. Já tem um aqui. Não só esse, mas tem uns três aqui em casa. Aí, pessoal. Inclusive, minha esposa já está falando assim, cara, daqui a pouco não vai caber mais navio aqui em casa. Mas com relação aí à divulgação, cara, ó, espetacular, sabe? O Instagram, para mim, atualmente, está sendo uma ferramenta muito boa, né? Show de bola. Questão do YouTube ainda, eu tô assim mais na fase inicial, eu não tô ainda bem interagido, né, com o YouTube, mas assim, o Instagram, o foco dele é imagens, né, vídeos. Então, como eu trabalho com essa área de artes, que é divulgação de audiovisual, então isso me dá mais suporte, atualmente o Instagram, né, mas aí eu pretendo aí fazer divulgações mais no YouTube, né, inclusive agradeço o seu apoio aí. Opa, Durante, quem já beleza. não viu, galera, vê aí o vídeo do cemitério do Bonfim, eu estava presente, né? E o meu irmão, ele me deu um grande apoio com relação a algumas filmagens lá de alguns monumentos históricos, né? E o cemitério do Bonfim, ele é muito ligado à área artística, né? Então, assim, naquele dia do vídeo aí do cemitério Bonfim, eu estava presente, fiquei muito feliz com a participação lá, né? No geral lá, eu vi como é que funciona lá o sobrevoo lá, muito legal. E assim, pessoal, no Instagram eu agradeço muito, tá, o pessoal que vem me seguindo, me dando apoio. Isso dá um gás pra gente, né? Dá um incentivo pra gente cada vez evoluir na nossa parte aí de artes, né? Então, assim, agradeço muito. Futuramente aí a gente vai estar divulgando mais também no YouTube. Atualmente eu tô com um pouco de recurso reduzido com relação a ferramentas aí do YouTube, né? Eu vou pretendo comprar um computador melhorzinho, com uns aplicativos melhores, né, para Bacana. dar uns vídeos, né, mais estruturados, né? Mas por enquanto aí o foco está sendo o Instagram. Tô contando aí com os 3K ainda essa semana. Deus vai abençoar Show. aí. E é isso, Show de bola, pessoal. vai chegando. Só gratidão. Bacana demais, né? Ó, pessoal, quem quiser conhecer, vai lá, tá? Vocês vão ver cada obra bacana. A casa dele é quase uma galeria de arte. Vou Deixa começar a eu. cobrar ingresso aqui. É isso aí. Deixa eu mostrar aqui, né? Tem um comentário aqui. Ó, já, ó, Tecnologia Drone mandando boa noite aqui pro meu drone 4K. Seja bem-vindo, meu caro. Obrigado, tá, pela presença. Lembrando, deixa um like na live aí, você que está chegando agora. Boa noite, Tem uma beleza, pergunta pessoal? aqui do Randolfo Neto, né? Que está com uma dúvida aqui, ó. Por que o drone SG906 a SG907 são pesados? Randolfo. Esses drones às vezes muda alguma coisinha, tá? No, na configuração de peso deles, às vezes por causa de algum acessório, né? Talvez a bateria pode mudar um pouquinho. Eu não tenho a resposta exata para te dar agora, tá bom? Mas lá na especificação ali no Mercado Livre, não, tô falando errado aqui.
no AliExpress ou na Banggood, né, fala o peso certinho deles ali, aí dá para fazer um comparativo, tá? Como eu nunca tive desses drones e muitas das vezes eu não tenho oportunidade de estar pegando eles na mão, porque quem faz muito teste é o Cleiton, né? Lá no canal do Cleiton a gente consegue, ele consegue, né, na verdade, passar mais essa questão de dúvidas sobre drones, modelos, né? Atualmente, hoje eu tenho um DJI Mini 2, tá? Então é um drone que pesa 249 gramas, né? Sem os acessórios. Mas, tá? Assim que eu tiver essa resposta, na próxima live eu trago aqui para você. Ou senão, na próxima live lá no canal do Cleiton, tá? Beleza, meu amigo? Você me desculpe não poder responder você agora, né? Porque realmente não conheço o drone pessoalmente. Ele é legal, é muito bom, tá? Para iniciante, para aprender, né? Ele tem uma diferençazinha aí de peso mesmo, né? Em relação ao modelo mais antigo, né? Só não posso te dar mais detalhes, beleza, meu caro? Você me desculpe, mas estamos junto aí. E também tem uma outra pergunta aqui, ó. Pergunta não, chegou aí, ó. Deixa eu ver aqui. Recover One Drone. Aqui, ó. Ele tá mandando aí, Oh, né? presença internacional, Tá né? saudando Parece. a gente aí. Welcome to this live stream. Welcome. Isso, ele tá aí na área. Brigadão. Thank you so much. Tem um pessoal de fora, né, pessoal, que acompanha aqui o canal Júlio Byte Hobby. O canal Júlio Byte Hobby, que a gente produz muito conteúdo, né? Audiovisual, a gente traz paisagens, lugares interessantes para conhecer. Fique ligado no canal se você ainda não é inscrito. Se inscreva, tá? Para não perder vídeos novos. Desculpa aí o barulho, que hoje a gente está aqui. Eu moro no condomínio, então eu acabo aqui com o meu estúdio, né? O quarto, meu estúdio, está bem perto da janela. Olha aqui, ó. Outra perguntinha aqui, né? Para a gente dar um andamento. O Alisson está perguntando aí: onde tem loja de drones em BH? Alisson, então, meu caro, eu conheço algumas assim de nome, tá? Não que eu tenha comprado lá. Tem a BH Drone, você pode procurar aí na internet, tá? Especialista em drone DJI. Agora, é especialista em drone DJI. Agora, se for drone mais barato, drone para iniciante, eu acho que eles não vão ter, não, tá? Não sei se a sua intenção é comprar um drone para iniciante, né? Mas em BH eu só conheço, assim, loja que tem loja física mesmo, a BH Drone. Eu, particularmente, gosto de comprar, drone e acessórios na internet, tá? Porque você consegue melhores preços, promoções, né? Inclusive na Banggood, AliExpress, tá sujeito a ser taxado, mas mesmo assim ainda vale a pena. Porque na loja física a gente acaba pagando bem mais caro, né? Lógico, porque além do vendedor importar isso e ter que pagar muitas das vezes o imposto sobre essa importação, ele vai colocar um valor maior para obter o lucro, né? Das despesas dali e tudo mais. Beleza, meu caro? Então, a BH Drone que eu conheço, tá? Tô fazendo a média para o pessoal lá. Depois, ó, se você estiver assistindo essa live aí, BH Drone, dá uma E hoje moralzinha aí para o canal Júlio só uma Byte dúvida, Hobby. o Fala aí, o endereço aí canal fica Júlio Byte mais ou Hobby menos na falou área da loja. central? Oi? É mais ou menos na área central? Você conhece essa BH Drone? Se ela. Então, eu não tenho certeza, eu não vou falar aqui para não falar errado, tá? Eu não tenho certeza se na parte central, mas no só jogar no Google que aparece o endereço certinho. Beleza, Alisson? Espero ter te ajudado aí de certa forma. E quem tá aí na área também, o meu amigo e parceiro de live aí, né? Cleiton Cleiton. Costa, DRN, né? Boa noite a todos na live. Um forte Boa abraço ao noite, Júlio Cleiton. e ao seu irmão Júlio César aí, ó. Dois Júlio e Júlio. Oi, Júlio, Júlio. Cleito, O valeu, Cleiton, eu tive a brigadão. oportunidade de acompanhar ele na live também, do seu canal, né? Uma pessoa parece bacana mesmo, bem Isso aí. entendida, né, do assunto aí que é drone. E gosto muito, viu? Inclusive, eu ultimamente estou acompanhando os vídeos dele lá no canal dele também. Bacana demais. Ó, para quem não conhece aí, né, pessoal, o Cleito, ele faz muito teste, inclusive o pessoal que está com dúvida aqui, né, a respeito de qual drone comprar, onde comprar. O Cleiton sempre traz testes práticos, tá? Tempo de voo, qualidade de imagem, né? O que que o drone tem, o que que o drone não tem. E também, né? Você pode tirar suas dúvidas lá através dos vídeos do Cleiton, tá? Principalmente se você for iniciante. Ele traz muito drone bom para iniciante, beleza?
Então é top, show de bola. Olha aí, ó. Deixa eu só passar aqui, ó. O Alisson. Ô, Alisson. Ah, sim, comprar a bateria Filme X8 SE 2020. Minha bateria acabou. Ih, rapaz. Bateria morreu? Pois é. Ó, igual eu te falei, né? Você pode procurar também, sabe aonde? Lógico, talvez você encontre nova e também pode encontrar usada. No Facebook tem o tal do Facebook Marketplace, né? Já viu falar? Já viu, César? Facebook Marketplace? Marketplace tem muita divulgação lá. É tipo um feirão, né? É um Só lá bazar da se encontra catira. pessoas. Isso. Às vezes você pode encontrar a bateria, joga lá, né? Faz a pesquisinha lá. Às vezes você encontra gente de BH mesmo que está vendendo bateria. Eu já encontrei pessoas vendendo drone, acessórios aqui em Belo Horizonte, né? Você está em Nova Lima, né? E às vezes você pode encontrar uma pessoa aí perto vendendo a bateria, né? Para Filme X8. Inclusive, uma vez eu comprei a bateria, mas eu encontrei um rapaz, isso foi no OLX, tá? Eu combinei com ele, ele mandou. Ele fez via Mercado Livre, foi bem legal. Mas vai que a pessoa tá pertinho aí, né? Bateria é bom testar pessoalmente, tá? Ver se tá legal, porque bateria, pessoal, tem que ter um cuidado extremo, tá? Se deixar baixar aí abaixo de 50%, tem algumas baterias que a especificação, né, pede para, no mínimo, para você armazenar 60%, armazenar com 60% para manter a saúde das células, tá? Inclusive o meu Mini 2. Está guardado e as minhas baterias estão por volta de 55 a 60% de carga para poder, né, conservar a saúde das baterias. Porque se deixar baixar muito, a bateria morre, a célula morre ali e é complicado. Aí acaba tendo que comprar outro mesmo, né? E bateria não é muito barato, né? Beleza, Ô, Alisson? Júlio, eu tenho uma dúvida aí, Opa! cara. Se a bateria der uma pane em voo, o drone tem condições de retornar tranquilamente? O drone ele tem um sistema inteligente, né? Os drones mais avançados, assim, mais completos, profissionais ou semi-profissionais, eles têm todo um sistema ali que te avisa muitas das vezes. E você consegue também, né, através do aplicativo do drone, verificar ali a saúde da bateria, né? Se ela está funcionando direitinho, inclusive mostra voltagem, amperagem, né? Alguns modelos mostram só voltagem e assim você consegue ver se é seguro ou não voar com a bateria. E então você, antes de decolar um drone, você tem que fazer um checklist, né? Eu costumo dizer que é um pré-voo que chama. Pré-voo, você checa ali as hélices, checa se a bateria está encaixadinha direitinho, né? Antes de levantar o voo, antes de acionar o drone, né? É mais seguro. Viu que a hélice está trincada, está partida? Não voa com seu drone, tá? Porque ela pode partir em voo. Viu que tem algum parafusinho solto? Resolve ali, né? Tenta resolver, não arrisca, porque por causa de uma hélice você pode perder esse equipamento, por causa de uma bateria defeituosa você pode perder, mas o drone não cai do nada, é como sempre digo, né? A gente fala muito disso lá no, na live do canal do Cleito. O drone, ele cai muitas das vezes por negligência do piloto, a pessoa ali deixou de fazer alguma coisa, né? Deixou de fazer uma calibragem, porque o drone ele tem um sistema inteligente ali, né? Desde que você faça a sua parte também, né? Que é fazer o check. Você não sai da sua casa com seu carro, com sua moto, né? Com o pneu vazio. Se você perceber que o pneu tá vazio, você vai tentar resolver, né? Agora, se É você for verdade. muito doido, vai sair ali, mas não vai muito longe, né, pessoal? Mas é isso Isso aí. aí, entendeu? É assim que Entendi funciona. certinho, cara. Então, beleza. Show de bola, né? E eu queria também, ó, comentar aqui, aproveitar que tem um pessoal top aí na live. Quem não deixou o like, já deixa o like aí, tá, pessoal? A gente tá aqui hoje, né, com a presença aqui do Júlio César Escultor, né? O link tá aqui embaixo para você conhecer o Instagram, os trabalhos dele. Fala um pouquinho mais aí a respeito do seu trabalho, né? O que que você anda produzindo? A gente está conversando sobre drones e também tem muito a ver essa questão de drone. E o trabalho que Sim, meu irmão faz aí, ele vai com explicar para certeza, vocês. cara. Então, Bora pessoal, lá. como meu irmão havia mencionado aí, né, a gente está com um trabalho novo, né, e é uma divulgação aí em primeira mão aqui no canal, né, onde eu vou falar um pouco sobre o projeto que chama Pedacinho da Cidade, né. Como é que é esse Top. projeto?
Eu comecei a basear mais ou menos nos voos do drone aí do canal Júlio Bate Pop. O que acontece? Uma coisa que ficou muito marcante nos vídeos é aquela questão da perspectiva, principalmente da área central de BH. É, me chamou muita atenção com relação àquele vídeo da Igreja São José. Ah, É, eu sim. nunca passei pela cabeça, cara, nunca imaginei que no telhado dela formava uma cruz. Eu falei, cara, que sensacional. É, eu adquiri ali uma perspectiva para me estar trazendo nesse projeto que eu vou comentar com vocês aqui. O que que acontece? É, esse projeto consiste assim, eu imagino quando uma pessoa vai numa cidade, visita, assim como eu tenho vontade de levar um pedacinho daquela cidade para minha casa, Ó, né? legal, é mesmo. Então, aí você vê como é que a mente do artista gira. Foi baseado nesses vídeos que eu vi aí no canal do Júlio Bate Pop, que eu falei assim, cara, eu tenho toda a perspectiva para mim estar montando uma peça, porque a imagem aérea, ela te possibilita pegar várias dimensões para você aplicar numa miniatura. Sendo que Legal. o meu projeto é fazer as miniaturas, né, de monumentos históricos de Belo Horizonte, ou até das demais também capitais, né, dependendo do tema, eu desenvolvo para qualquer tipo de monumento do Brasil, né? Mas a princípio vai ser de Minas, a Igrejinha da Pampulha, Igreja São José, Os pontos Obelisco da Praça turísticos de Belo 7, né? Horizonte. Isso. Então, assim, eu consegui uma perspectiva muito bacana com relação às imagens, né, que eu vi no canal, né? Então, assim, eu não conseguiria se eu não tivesse aquela visão ampla, né? Que quando o drone ele sobe, né, você consegue ver a parte de cima da igreja. Então, para mim fazer uma miniatura, no caso, só seria a parte frontal. Então, com essas imagens, eu costumo dizer assim, que eu vou congelar a imagem, fazer o esboço, através daquele esboço da imagem, trabalhar em cima da miniatura. Então, pessoal, Legal. é um projeto legal, tá? É um projeto assim que raramente a gente está vendo aí escultores fazer. Eu pretendo fazer também com a intenção dos outros escultores visualizarem também, compartilhar nessa ideia, porque é muito legal você ir numa cidade e adquirir uma peça e falar assim, cara, eu estive ali, eu coloquei na minha sala um detalhe de um lugar que eu tive presente, né? Então, assim, o intuito desse projeto, pessoal, é tá divulgando aí a nossa cidade, Belo Horizonte, região, né? Atualmente eu resido em Neves, mas assim, eu tive um convívio muito intenso em Belo Horizonte. Então, assim, a gente vai estar fazendo esse trabalho aí, com esse apoio aí maravilhoso do canal Júlio Bate Pop aí, que Opa, com essas valeu! imagens belíssimas, vou printar todas aí do seu canal. Espero que tenha sua permissão. Tá, Mas é isso e aí, tá usando as imagens aéreas para poder, né, fazer as isso. produções aí. Você tem alguma fácil aí para mostrar? Alguma Na fase? mão? No momento eu tenho assim temáticas do interior de Minas, na roça, né? Vou estar mostrando aqui para você e pro pessoal Olha aí, ó. Olha aí, do meus amigos, ó, o olha aqui, trabalho que eu pessoal. faço. Essa aqui, ó, é uma miniatura, né, que a gente Olha aí fez, que eu fiz bacana, ó. totalmente à mão. Vou focar aqui direitinho na câmera, aqui, ó. Aqui, pessoal, é do interior, tem raízes da roça. Isso aqui é uma pitaca da roça, né, onde tem, né, a É muito balança, realístico. o café, obrigado. Aqui Levanta os mais um ovos. pouquinho porque a gente vê o queijo. Porque o queijo não pode O faltar, queijo, né? é a referência de Minas, né, Júlio? O queijo não Aí, falta, ó. né? Aí, Eu, e pessoal, tem na vários tipos vitrine de o queijo. queijo aí. Tem umas linguiças aqui embaixo, o reflexo, não sei se vai permitir ver. Olha aí Então, que pessoal, top. é uma venda temática do interior. Isso aqui traz muita recordação, Júlio, para o pessoal que tem a vivência, né, do interior, né, que teve parentes, até para presentear, né, o pessoal aí, né, que é uma terra assim, tem igual, pessoal. Eu gosto muito do interior pela simplicidade, né, pela simpatia, né? O pessoal costuma muito dizer assim, Júlio, você é meio do interior, tal, que você gosta muito. Falei, cara, eu não fui criado no interior, mas as raízes, né, do antepassado, inclusive nosso pai, né, ele morou no Cerro, né, viveu no É Cerro, né, verdade. em Alvorada de Minas, Isso. né? Tem a do Então, assim, famoso traz boas queijo lembranças, do né? Cerro. É Isso. verdade. Então, assim, Júlio, a gente traz esse projeto aí com o pontapé inicial, né, é o seu canal, né, que eu fico muito grato aí pelas imagens aí fornecidas, né? Então, mais à frente aí a gente vai estar mostrando aí esse projeto. É na mão mesmo, mãos à massa, né? Sensacional. Isso. É, eu tenho um comentário aqui, né? É, saindo um pouquinho do tema, daqui a pouquinho a gente volta a falar do seu trabalho, muito bacana, né, pessoal? Quiser Obrigado. conhecer mais, o Instagram tá aqui embaixo, viu? Segue lá.
O Randolfo, né, Neto, comentou aqui que teve um acidente recente, né, de um drone que desligou e caiu no rosto de uma mulher. E foi show de dupla sertaneja. Agora, pergunto se eu tivesse feito o checklist antes. Mesmo fazendo o checklist, né, meus amigos, né, Randolfo? Ó, mesmo fazendo, a gente corre o risco. Por isso que tem as normas lá, né? Na MCA 56/2, né? Onde instrui que a gente tem que fazer o voo a uma distância segura, né? E filmar em evento, pessoal. Se você não tem autorização, se você não tem seguro, tá? Porque tem uma série de coisas, o drone tem que ser homologado. É complicado, tá? Se causar uma lesão, você pode responder por isso, tá? Eu recomendo tomar muito cuidado. Se você é hobbyista como eu, né? Voa por hobby, né? E não faz trabalhos, né, para empresas, trabalhos de filmagem de shows, tem que tomar cuidado, tá? Não voe com seu drone no meio de multidão. Escolhe um lugar bacana, quer filmar uma paisagem, alguma coisa assim, né? Praia, não voe com seu drone em praia muito cheia, tá? Porque é um equipamento, né? Tá sujeito a falhas, mesmo você calibrando, né? Igual você tá falando aí, né, Randolfo? Agora pergunto se eu tivesse feito o checklist antes. Mesmo fazendo o checklist, corre esse risco, né? Pode dar um problema técnico ali e o drone, né, perdeu o controle. Então é isso. Tem que tomar muito cuidado. Voe com segurança, né? Siga as normas, tá? Evite voar alto demais com seu drone, porque a partir de certa altura tem tráfego aéreo, né? Principalmente em grandes cidades, capitais, tá? Então é isso aí. Eu quero mandar um abraço aqui também para quem chegou, né? Pastor Isaac Ribeiro, tá? Da nossa igreja Isaac, Batista um Caminho da abraço. Graça. Deus abençoe. Muito obrigado pela presença. Obrigado de coração, né? Tá deixando um like também Agradeço o na pastor live. Isaac também pela palavra, né, que ele nos forneceu no momento que a gente teve, né, a perda do nosso pai aí. Foi de grande É verdade, importância, viu? né, Tem um apoio um muito alívio grande para a espiritual, né, gente. a palavra de Deus sempre aí revigorando nossas energias, principalmente no momento É delicado, né, da nossa verdade. vida. E foi aquele dia. Obrigado, pastor Isaac. Deus abençoe o senhor. Como a palavra de Deus diz, né? Amigos muito mais chegados que irmãos, né? Então, assim, a palavra do Senhor já mostra isso para a gente. E, né, a gente está aí unido pela fé, né? E vamos que vamos. Com Vamos lá, certeza. pessoal. O Guilherme comentou que o projeto é fenomenal, né? A gente estava Oh, obrigado, Guilherme. comentando, né? O pastor Isaac mandou um parabéns aqui, né, Obrigado, pastor Isaac. para nós Deus pelo abençoe. talento. Tamo junto aí, né? Aí, ó, Salim Doces com Dédia, minha esposa, comentou aqui, Quero. ó. Quero. Quero meio quilo Ah, de eu lembro açúcar, põe desse na conta, comentário da Marinha. Edna, que foi o seguinte, ela postou como se fosse uma referência quando a pessoa chegava, né, para fazer o pedido ali do seu alimento. E uma peculiaridade disso aí, cara, é que era muito honesto, ainda é, né? Você pagava direitinho na cadernetinha ali. Bem lembrado, Edna. Top, show de bola, né? Comentou aí, né? No dia que fomos, ela está se referindo à cidade de Sabará, né? Uma cidade histórica próxima aqui, que tinha uma vendinha tipo essa. Você lembra, né? A gente foi lá, tinha uma Lembro, vendinha. eu peguei uma referência bacana também dessa vendinha. Eu costumo dizer Show que de o bola. artista, ele não copia, Júlio, ele pega referência. Nunca É copia. verdade. É uma co... Não copia, pega a referência, né? Pessoal, Obrigado, Ana, eu pelo comentário quero. aí, meu mozão. É isso aí. Quero comentar aqui com vocês, né, que tá rolando uma ação entre amigos do canal parceiro Cleiton Costa DRN, tá? Vale muito a pena participar. Quem conhece, eu não canso de falar aqui, porque é a oportunidade de você ter o seu primeiro drone, né? Então é uma chance aí para você conseguir seu primeiro drone. Às vezes você não tem condições financeiras agora para estar comprando, mas participa da ação entre amigos e esta ação entre amigos tá sensacional. Por quê? Porque são mais chances de você, né, ganhar o seu drone. Olha aqui que legal. Vou colocar aqui na tela para vocês. Olha aí, ó. Aqui, né, pessoal, vai ser sorteado um Altel Evo Nano, primeiro prêmio. Segundo prêmio, um Hubson Zino Mini Pro, tá? Que é um drone legal demais. Como Flymore aí, ó. Versão completinha, né? Com mais baterias, bolsa de carregamento. E o terceiro prêmio será um L900 Pro SE, tá? O valor das cotas, né? Um número vai pagar R$ 35, tá? Dois números aí, R$ 65, vai ter um desconto. Cada um vai sair por R$ 32,50. Três números, R$ 95.
Cada cota aí vai sair por 31,66, quatro números, 125, cada um vai sair por 31,25. E aqui embaixo, né, caso você adquira aí cinco números, vai sair por 150, cada cota, cada número, né, número da sorte, vai sair por R$ 30. Então, quanto mais números você adquirir, maior a chance de você ganhar e maior o desconto também, beleza, pessoal? E quem quiser participar, tá, da ação entre amigos, além de ter um link aqui embaixo, tá? Tem um link aqui embaixo na descrição da live, onde você clica e vê a lista de quem já está participando. Você vai entrar em contato com o Cleito aqui, ó, através do WhatsApp que eu deixei aqui embaixo na tela, tá? 8033-0071, para poder adquirir suas cotas. É tudo via Pix, né? Faz o Pix, ele insere aí o seu nome na lista, em frente ao número que você escolheu, beleza, pessoal? Quantos mais números aí você adquirir, maior a chance de você ganhar. Assim que fechar a lista, ele vai fazer o sorteio, que é através de uma live lá no canal dele. Eu sempre gosto de falar dessas ações porque, pessoal, é muito bacana, né? São várias ações entre amigos aí que o canal do Cleiton, além de trazer informação, além de trazer, né, informação para você que quer conhecer mais sobre essa tecnologia. Hoje, o drone, eu não digo mais que é uma profissão do futuro, é uma profissão do presente. Quem sabe, né, através dessa ação que você adquire esse primeiro drone, aprende a pilotar e começa aí um novo trabalho, né, um novo meio aí de aumentar, complementar a sua renda. Beleza, pessoal? Fica a dica, né? Ação entre amigos do canal Cleiton Costa RN. Participa lá, já tem uma galera aí, tem vários amigos meus que já estão participando. Show de bola! Olha aí, ó. Legal, bacana. 8036-0071. O Cleiton, né, realiza várias ações, então vale muito a pena. Ó, e eu não posso deixar aqui de comentar também, né? Pessoal, daqui a pouquinho, ó, daqui a pouquinho, só vou fazer um comentário rapidinho aqui, tá? A gente vai entrar num unboxing aqui, que o canal Júlio Opa. Batihop recebeu um presente top aqui, Isso aí. beleza, pessoal? E quem mandou o presente, olha aí quem foi, ó. Aqui, ó. Júlio César escutou. Sensacional. Olha aqui, ó. Deixa eu só falar com vocês aqui, né? Olha aí, pessoal. O que que tá acontecendo? Tem novidade aí da DJI chegando. Deixa eu tirar aqui, ação entre amigos. Olha aí, pessoal. Eu quero comentar com vocês aí, né? O DJI Avatar. Vocês conhecem? Vocês estão no chat aí, né? DJI Avatar é o novo drone da DJI, né? Vai ser lançado agora, se não me engano, dia 25 de agosto. Se não me engano, é quarta-feira, né, pessoal? Quarta-feira. Se eu estiver errado, vocês me corrijam aí, ó. DJI Avatar, né? Autonomia máxima de 18 minutos, resolução de 1080 pixels. Olha a velocidade do droninho, 97,2 km por hora. Quase 100 km por hora, né, Que isso, pessoal? cara? É muito rápido, olha aí, ó. E o interessante é que ele tem protetores aqui de hélice já no chassi dele, olha aí, ó, né? Que aumenta a segurança, né? Porque a hélice em alta rotação aqui, né, pode ocasionar alguma lesão, algum risco. E aí, ó, controles suportados, motion control, né? FPV drone controller 2, tá? E aqui eu tenho mais imagens dele aqui que talvez você já tenha visto aí na internet, né? Porque está circulando bastante no mundo aí dos droneiros, do pessoal que acompanha essa tecnologia, que Ô, Júlio, se gosta. eu não me engano, parece que ele é o inverso, dos drones convencionais. Parece que a câmera é na parte superior e as Isso. hélices na parte inferior. Não, na verdade não. O que que acontece? Ele tem um motor tipo push, né? Ele faz de uma forma mais fácil de entender. Ele faz o vento para baixo, né, para Ah, poder sim. subir. Diferentemente dos drones aí que a gente conhece, que faz a rotação num sentido que joga o vento para baixo, né? As hélices para cima. O motor dele é invertido mesmo, né? Joga para baixo. Já tem a média de preço já divulgada do valor dele? Então, não, ainda não. Ainda. Bom, vai ser carinho no começo, né? Já existe já a média de preço. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Mas vai ser carinho no começo agora, né? Eu não tenho aqui essa informação no momento agora. A gente melhor esperar também o Lançamento é sempre caro, né? Com tudo. lançamento. Assim, no Brasil, né? A gente não dá para comparar também
O É, Guilherme com até preço de comentou, esse fora. É baseado em dronezinho tem umas dólar. configurações interessantes. O Guilherme já está interessado em adquirir esse drone. É, para quem gosta de um estilo de pilotagem, né? Para quem usa, precisa de um drone do estilo racer, que faz movimentos bem dinâmicos, né? Vai, olha aí, ó, já tem informação aqui, ó, 1.100 dólares, pessoal. Olha aí, ó, vamos converter para real Convertido em aí, reais aí, né? nossa, é um preço grande, hein? Obrigadão, Tom. É o TMS Drones, eu falei Tom aqui, né? TMS Drones, brigadão aí TMS pela dica. Drones. Eu realmente estava sem informação aqui no momento, tá? Mas essas são as primeiras imagens aí, né? Seja bem-vindo, tá mandando boa noite aí, né? Boa TMS noite, Drones, TMS top Drones. demais. Sempre está aparecendo em nossas lives. Né? O Guilherme está até achando engraçado, hein, né, Guilherme? 1.100 dólares, hein? Eu não quero nem riscar em converter, que eu não posso comprar ele agora mesmo. Então tá aqui, ó. Né? O DJI FPV 2, né? O óculos modelo 2 saiu aí agora. Um controle bem diferente, aqui não apareceu de todo. Né? Estilo racer mesmo. E o drone, esse aí, DJI Avatar. Vamos ver, né, como que vai ser aí, né, o lançamento. Vamos ver como é que vai chegar no Brasil. Vai chegar caro no começo, né? Então eu queria trazer para vocês aí. E agora, como eu prometi, vamos para um unboxing, né? Vamos para um Opa, unboxing aí. legal. Isso. Deixa eu ir para Lembrando, um Júlio, que unboxing aqui porque a nossa hora esse tá aí foi um vencendo. presente aí que eu tô dando pro canal. E a Pode oportunidade aí, falar. galera, também, se você quiser adquirir também esse presente, eu vou estar produzindo também. Não na Show forma de de bola. presente, né? Vamos que vamos. Deixa eu Mas. conectar aqui a câmera 2. Pode falando aí, pessoal. Galera, é um presente especial. Né, um presente Opa. único, né, diferenciado, né, como meu irmão disse, personalizado, e vai trazer aí uma cara artística para o canal, né, Opa. uma representação aí desse canal aí bacana que a gente vem, né, conhecendo aí no decorrer aí, né. Fiquei muito satisfeito de estar produzindo Valeu essa mesmo. peça, viu? Porque foi feita à mão, né, nada de maquinário, nada nada industrial, né, feito aí à mão, cada detalhe, né, representando aí, né, o pessoal também, os colaboradores aí, os inscritos do canal, né, e possa estar abençoando também, Júlio, aí o seu canal, né, Amém. tudo aí, os seus, Vamos colocar na tela né, aqui. aí, ó, que bacana, que Aí, ó, possa pessoal, estar recebi abençoando aqui, aí, ó, super personalizado aí, ó, produto né, bem artesanal, rústico, né? né, Júlio, uma embalagem rústica, que eu costumo dizer. Bacana demais aí, ó. Pessoal, quando faz encomenda com ele manda bonitinho assim, olha aí, ó, bem Isso. embalado, tá? Olha aí que top, ó. Tem até um E barbante no cordão lembrando, Júlio, que a aqui. gente envia para todo o país, viu? O Brasil inteiro. Olha aí, A ó. gente Quer faz fazer uma. encomenda? Eu vou abrir aqui, tá, pessoal? A gente já comenta Sim. aqui, Inclusive, eu tenho a logo. conta na Shopee lá, que a gente pode estar entregando pela Shopee também, né? A pessoa manda a imagem, né? Não, eu já estou divulgando, né? O que que pode ser, né? A pessoa manda a imagem. Mas aí, Deixa eu Júlio, mandar pode. um abraço aqui pro Renato, né? Renato Graça Amargosa na área, né? Para quem não conhece a cidade de Amargosa, hein? Boa noite, Renato. Inclusive, eu filmei muito lá em Amargosa, tá? Tem muito vídeo bacana para você conhecer a cidade de Amargosa, tá? Interior da Bahia, tá? Confere aí no canal Júlio Byte Hobby, se Legal. inscreve. Deixa eu colocar. Vamos abrir Inclusive, a Júlio, tem caixinha. um detalhe aí, uma curiosidade, tem uma arminha já em Amargosa, viu? Eu presenteei aí a sua sogra um tucano de madeira, né? Um Isso! tucano aí de varanda. Eu A já tô Edna abrindo aqui, até ó. passou para Opa! ela. Opa! Com certeza já deve estar na cidade lá. Deve estar lá E aí, já, com certeza pessoal, está nos com ela. Ela comentários aí, o levou. que que vocês acham que podem ser? Que pode ser? Digita aí nos comentários aí. Ó, não é não, viu? Colocaram aí que é pinga, né não. É Pinga, não, não é não. pessoal. Aqui, ele faz trabalhos artesanais, tá? É, Júlio César, escultor, tem até aqui, bacana aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Isso. Tá bem fechadinho, tá top. Esse aí eu acho que você vai ter que passar um estilete objeto cortante, viu? Ah, conseguiu aí. O cara Aqui eu do tirei unboxing aqui, você ó. Já tem conhece, um né, cara? selo aqui. Eu tô aqui, Quem já é improviso. acostumado a fazer A fazer unboxing um já unboxing. sabe como é que desata nós. A gente vai tentar aqui, né? Vou Aí, abrir ó. com jeito para Precisou me nem de objeto danificar. nenhum cortante, não. E vai na unha mesmo aqui agora, ó. Vem um Isso. cartãozinho aqui bacana, né?
Isso, a Minhas tias gente artes tem um cartãozinho visuais, né? personalizado aí com as redes sociais, tá? WhatsApp. Ele faz aí foto desenhada também, né? Fala aí pro Isso. pessoal os tipos de trabalho. Eu Deixa eu gosto tirar uns de papéis deixar bem protegido, Júlio, de forma que pode ser transitada, né? E não aqui. Isso. quebre. Estamos abrindo aqui, ó. Aí, Opa, ó. tá bem embalado mesmo. Deixa eu E um tirar detalhe, aqui. pessoal, que meu irmão tá vendo em primeira mão, tá? A Não é visto pintura, ainda, os não. detalhes aí, ele não chegou a ver. Tá Então, vendo agora vamos aqui a ver a reação surpresa aí. aqui. Se o meu irmão não gostar, é pela cara dele. Caiu. Vamos lá. Porque como ele tá vendo pela primeira vez, então é inédito aí pro canal e pro meu irmão. A minha esposa já Vamos lá. viu, aprovou, minha mãe também gostou Deixa eu demais. tentar soltar aqui de maneira que não danifique aqui. Beleza. Opa. Presente personalizado, né? Poxa, já tô gostando aqui que eu tô vendo aqui. Olha aí, pessoal. Olha os detalhes. Deixa eu ver se eu consigo aqui, porque eu tô um Isso. pouquinho. Ó, já dá pra ver um drone Ó, o ali, tá drone aqui, não? ó, o drone, ó, o Olha, drone. que isso, Ganhei velho? um drone aí, ó. Ganhei um drone. Um drone saindo pela embalagem ali. Rapaz! Um jogo de guerra. Top, show de bola! Ó, ó! Oh, que é isso? Tá aí uma escultura personalizada, uma caricatura aí Olha aí o pro Júlio nosso Weitraub na área. o Júlio Batrob aí, que merece, né? Pelo A minha canal aí que ele esposa tem tá aqui maravilhoso rindo da aí. minha. Gostou? Aí, pelo semblante, gostou, né? Tá Sensacional. aprovado, viu? O drone tá Ela saindo tá já rindo aqui. pelo ar, Desculpa aí, eu. olha lá. Deixa eu virar aqui. O bonezinho da DJI. Aí, o Olha aí, pessoal. bonezinho, o óculos. Esse é o de 1.100 dólares. Então, pessoal, aí. Personalizado. Esse aqui é o drone de 1.100 dólares, viu? Creio que a Edna Pode até também aí tomar água tá aqui. rindo aí, que dá para Muito escutar. bom. E aí, cunhada, gostou também? Sensacional. Depois Olha aqui você o Mini deixa aí nos 2 aí, ó. comentários aí o que que você E aí, achou. pessoal, o que vocês acharam? Deixa eu mostrar aqui na 2, aqui na 1. Olha aí, ó. Então, Olha aí, ó. pessoal, é um tipo de arte aí que está sendo muito procurada, graças a Deus. Eu estou atendendo uma demanda enorme. Inclusive, tem gente na fila aí para me estar, né, produzindo esse tipo de peça. E é um tipo de peça, ô Júlio, que é única, né? Isso para presentear, cara, é sem igual, tá? É um presente diferenciado que você não vai achar em lugar nenhum. Tá vendo que eu sou bom de divulgação, né? O merchandising é comigo. Garantido aí, pessoal. Nossa, Então, ficou muito pessoal, bom. Muito bom mesmo. é especial aí, Júlio. É um Gostei presente que eu fiz aí com demais. muito carinho aí, tá? Dedicação para você e pro canal aí. E Valeu. espero que o pessoal goste aí Caraca, também. que E quem doido. quiser estar adquirindo aí, pode estar entrando em contato, tá? Que a gente faz. No momento a demanda está um pouco alta, mas aí eu vou procurar, né, atender todos os pedidos aí, né? De uma forma aí mais breve possível, né? Gostei muito, Então, nossa, muito bacana, brigadão mesmo, de inclusive, coração. se você permite, Júlio, vou estar mostrando aqui um Chaves. Esse Chaves aqui é o de casa. Ele é o xodó daqui. Olha lá, ó. Esse Chaves aqui eu fiz no Aí, começo do ano. pessoal. Para quem conhece aí, é o piripaque do Chaves. Ele está, na posição de piripaque. Tem umas outras encomendas aqui que eu já vou dar um spoiler aqui. E essa aqui é uma encomenda para essa semana. Olha aí, ó. A nossa cliente aí pediu para fazer ela fazendo uma academia, né? Um agachamento. Mais uma outra aqui com os muques, né? Mostrando aí o físico. Olha aí, ó, Então, perfeito, pessoal, hein? é muito gratificante, sabe, Júlio, eu estar tá fazendo esse Feito tipo à de mão, hein? artesanato, né? Que agrada muito, né, o Sensacional. público, né? Gostei E me muito. fala aí, Júlio, o que que você achou aí? Me Me fala e conta para identifiquei nós aí. demais. Eu tô vendo aqui todos os detalhes aqui. Não faltou nada, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui. Aqui embaixo tem a logo, né? Tem aqui o nome aqui, ó. Júlio Byte Hobby. Tem a logo aqui na camisa, até a logo, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui as laterais aqui, ó. Não sei se vai dar para focar. Controle. Deixa eu mostrar aqui na outra aqui, ó. Olha aí. Não vai dar para focar por causa do ring light, né? Mas na frente, deixa eu colocar aqui, ó. Vamos voltar para dois aqui. Olha aí, ó. Tem o controle aí, ó. O controle, o boné DJI igualzinho, a camisa, né, personalizada aqui do canal. O drone tá aí, ó. Tá até voando já. Tá Aí até a voando cunha já. também aprovou, minha cunhada aí, ó. Ficou A calça. igualzinho. Obrigado, obrigado, viu, O Edna? nome aqui atrás, A gente sensacional. procura na Obrigado de caricatura coração. colocar, né, as características, né, da pessoa, né?
de uma forma Aí, divertida, né, o Júlio? pessoal já está curioso aqui, ó. É de biscuit? Isso. TMS Drones é feito de biscuit? Não, TMS Drones, ele é feito de massa epóxi. Não sei se você conhece, conhecido aí como Durepox, né? Durepox é a marca, né? É a marca da Loctite. Mas a massa epóxi consiste aí em você misturar duas massas, a cinza e a branca, e faz esse efeito. O biscuit ainda eu não trabalho, TM Drones, mas possivelmente aí, mais pra frente, eu vou estar trabalhando. É um material bem Tecnologia resistente drone, meu também, amigo pessoal. Guilherme, vai ficar top no cenário do canal aí. Já tá dando a sugestão Vai aí, mesmo, Guilherme. já tá. Já tá top aí, pessoal, né? Gostei demais, brigadão, né? Deus abençoe, Deus continue abençoando o seu trabalho, né? Vai ficar Amém. aqui, Deus né? abençoe nós todos. Cenário, até o óculos certinho aqui, ó, pessoal. O óculos, ó, não tem Vai erro. A ficar top no cenário do camisa. canal. Isso aí, Guilherme. Espero ver Sensacional, ele né? nas lives aí, nos vídeos aí também. Aí, pessoal, quem encomendar, poxa vida aí, ó, conheça o trabalho, tá, entre em contato com ele no Instagram, tá aqui embaixo, né, o Instagram do Júlio César, escultor, tá? Quer dar um presente personalizado aí, ó, vale muito a pena. Eu acho que marca mais do que, né? Não que não tenha outros presentes aí, é bacana que você possa dar, mas um presente personalizado realmente marca aquele momento, tá? Então, olha aí, ó, tem um baita de um do navio aí atrás, é o Pérola Negra, né? Isso. Fala aí, pessoal, que a respeito desse navio que tá aí atrás. Então, pessoal, antes, como eu costumo dizer, a febre das caricaturas era a febre dos navios. Até hoje tem um público assim bastante interessado nos navios, né? Eu atendo aí uma demanda no Instagram aí do pessoal que gosta, admira, comenta e me faz um incentivo a sempre produzir mais peças, né? Inclusive, Júlia, o navio. Eu comecei uma história bem interessante. Quando a gente era mais novo, né? A gente não tinha condição de estar comprando, né, uma peça assim, né, um navio. Sempre foi muito caro, né? Aí eu observava, cara, nas vitrines, nos bazar. Falei, cara, um É dia eu quero verdade. ter esse, um desse, né? E naquela época, né, eu já desenhava, você bem lembra, né? Eu fazia uns desenhos, falei, cara, um dia eu vou Lembro, tentar fazer nós um navio. crescemos juntos. Isso. Inclusive, esse detalhe aí que você mencionou, a gente ter, né, crescemos juntos, claro, somos irmãos. O meu irmão sempre teve essa pegada tecnológica aí, pessoal. É pouco Ó, é sabe aí no verdade, não tô canal, mas mentindo, não. quando ele ganhava carrinho de controle remoto aí, pessoal, ele desmontava tudo para ver aí os componentes. Já Ai, eu gostava mais desmontei da até parte drone aí. já aqui, viu? Pra quem já me Aí, acompanha conheço aí, né? sim, o TMS Eu Drone está tive que me respondendo arriscar referente aqui, aí à mas não massa epóxi. recomendo. Isso, É isso é isso aí. mesmo, Donas. Inclusive, se você quiser começar aí a fazer caricatura, começa do início, cara. Todo mundo aí tem, né, condições de estar tá fazendo uma peça dessa. Eu costumo dizer, mostra o Pérola Negra para nós. Daqui a pouco, Cunha, vou mostrar assim. Só complementando aí o comentário do TMS Drones, né? E eu costumo dizer que existe dom, existe sim, cara. Mas além do dom, tem um certo interesse. Se você tiver interesse, né? Pela uma área de arte, tecnologia, com certeza o seu dom vai ser desenvolvido, né? Então, assim, o dom existe a partir do momento que você tenha um despertamento do interesse, né? Nossa, Aí, pessoal, inclusive, a minha segue a esposa aqui está dica. trazendo aqui um pérola negra que a Edna mencionou aí. Esse aqui, Olha ó, aí, foi ó. meu primeiro pérola negra. Tá vendo aqui, Olha aí, ó? Tem uns pessoal, quanto detalhes aqui, detalhe. ó. É muito detalhe, olha aí. Eu gosto de detalhes, cara, porque ele valoriza muito a peça, né? Aqui, Olha aí. pessoal, como vocês podem ver, é um pérola negra. Eu vou pegar aqui para vocês o maior, que está bem aqui atrás, né? Eu sou E fala aí, desenhista quanto também, tempo sempre demora para gostei poder de mangá. fazer uma peça dessa? Quanto Quanto tempo tempo demora? demora? Isso. Cara, quando eu não tinha o material apropriado, né, nem as ferramentas, vou jogar aí mais ou menos um mês, né? Pelo fato de eu estar trabalhando em outras áreas também, né? Mas assim, com meu maquinário, meu equipamento que eu adquiri, cara, 2 semanas eu consigo fazer, né? Com detalhes, né? Muito assim, agregando esculturas, mini esculturas que eu costumo ver, como essa aqui, ó. Na frente do navio tem uma escultura da época, né? Que os navios Isso. antigamente vinham com essa escultura na frente. Eu vou estar pegando aqui outro pérola negra. Esse aqui, ó. Parece que é pequeno, mas é grande, galera. Deixa eu pegar É aqui. grande. Cuidado aí, hein? Olha aqui, pessoal. Cuidado de ser Quando vai peça aproximando rara. na câmera, você vai vendo a dimensão.
Nossa, Aqui, olha pessoal, vou isso. tentar focalizar aqui, ó, na É parte de grande, hein? dentro dele. Não sei se vai dar para ver. Tem a Depois tripulação, cara, lá tem a dentro. tripulação lá dentro, olha aí. Ele é muito Olha lá. detalhista, pessoal. Muito detalhista mesmo, né? Inclusive, esse LED aqui eu comprei e instalei também, né? Eu acho que não vai dar para ver muito, porque a minha É, não câmera vai não dar é para focar uma assim das muito de melhores, não. perto. Temos luzes de Mas LED também aqui, ó, show de nessa parte da bola. frente. E é isso, pessoal. Deixa eu colocar ele aqui. Agora, olha isso aí. Vê se pode a coisa dessa. Vê se pode. Troca o seu Pérola Negra no drone do Júlio. Aí, como é que o Júlio vai fazer os trabalhos aqui do canal, Júlio Byte Hobby? Aí complicou. Ô, Edna, complementando seu comentário, eu tive uma ideia Não melhor. leve isso em Pegar o consideração, motor do não. drone, Deixa eu ver se meu drone tá ali. pegar o motor do drone e colocar na parte de baixo do casco do navio, para ele dar um impulso na água. Olha isso aí, meus amigos. Ô, Olha isso Júlio, aí, eu né? tenho mais um aqui que a minha esposa trouxe. Esse aqui é o Royal Luz, foi um navio que navegou aí Olha aí, pessoal. Esse eu nos acho séculos passados, muito né? bonito também. E ele é um Muito navio bonito. histórico. Inclusive, eu estudei um pouco sobre esse navio para estar fazendo uma réplica dele, né? Ele navegou aqui, ó, no ano de 1779. Eu coloquei aqui, ó. Não sei se vai dar para focalizar. Olha aí, tem até uma Então, importância pessoal, histórica, né? é fatos históricos. E inclusive, Júlio, um detalhe aqui que eu queria mencionar é na descrição do seu canal aí, quando você faz as filmagens, me ajuda muito. Até na questão da comercialização das minhas peças aí, das futuras peças, das miniaturas que eu mencionei do projeto Pedacinho da Cidade. Por quê? Porque eu posso explicar para o cliente, né, um pouco da história daquele local, né, para ele interagir também, né, com a peça, né? Então, é de grande ajuda aí, principalmente a narração do seu canal aí, que eu sei que tem um estudo aí, né, no Sim. vídeo, igual. Você mencionou uma vez comigo, é um trabalho assim que você agrega Exige uma valor certa histórico pesquisa. também, né? Sim. Então, assim, serve de grande valor também para mim. Por isso que eu sempre mencionei, igual no Opa, começo fico do vídeo feliz de aí, né? saber Que disso. o canal, assim, tem Obrigadão a parte mesmo. cultural que me ajuda muito, né? Aí, pessoal, E tá essa vendo, ó? live foi. Ah. Não, eu tô comentando com o pessoal como que, né? A gente não imagina, né, que um vídeo assim mostrando um lugar possa servir de inspiração para produção de alguma peça, né, Verdade. igual ao trabalho seu. A gente nunca imagina, né, o alcance que o drone tem, né, no campo visual aí, né, aéreo, né? É, como que Verdade. alcança, né, outros segmentos. Bem legal. Só mencionando aí o DMS Drones, né? Ele mencionou que ele desenha mangá. Cara, sensacional. Eu comecei aí a minha época nos Cavaleiros do Zodíaco, que é um mangá bem conhecido, né? Eu não sei a sua idade, não sei se você vivenciou a época aí, Yu Yu Hakusho, Shurato. Então, cara, você começou aí na época boa, que é o desenho do mangá, né? Creio que parece que você disse que ainda faz, né, desenho. E é legal. Aí, Júlio, como é que é a interação, né, do canal, né? O pessoal aí tem o conteúdo do drone, mas também o conteúdo cultural aí, das artes também, Com né? certeza, Eu né? A gente já tem os imaginava nossos que essa live ia hobbies. ser muito produtiva aí com isso aí. Ó, tava demais. São hobbies diversos, né, meus amigos? Muito bacana. Olha, eu fiquei feliz demais, né, de ter ganhado aqui. Obrigado mais uma vez Oh, pelo bacana. presentão, né? É, tô Fico me feliz em enxergando saber que aqui. você gostou aí. A Edna O com drone certeza tá gostou voando também. já. O drone tá voando. Já, Fica até minha inclusive, aqui, dica aí que ó, a deixa eu Salim Doces, mostrar. né? Hein, Júlio? Isso. Salim Doces faz bolos aí deliciosos. A gente pode até futuramente fazer uma parceria de topo de bolo de Olha aí, ó. casamento. Aí, ó, topo Se de ela bolo de precisar casamento, aí que ele também do. faz, né? Imagina aí, ó, Então, você tá. se a Salim Doces aí, minha querida cunhada Edna, topar aí, se um dia precisar também, estou à disposição, tá? Para a gente Aí, ó. fazer aí uma arte também nos bolos dela. Sensacional. É mesmo, é porque, né, são vários segmentos aí do seu trabalho. Inclusive, você já fez muitos, né? Deixa eu mostrar só esse aqui, ó. Esse que você vai lembrar, esse que eu ganhei, o Isso, pescador, né? bacana. Ele me deu Foi um aqui, presente aí. né, de Isso. presente. É, ela tá falando que deu para ela. Tá Isso. bom, a gente ter Inclusive. casado é dos dois. Olha aí, ó. Olha aí que top. Show de bola. Você que é o pescador, deixa eu colocar aqui, né? Inclusive, Júlio, Gostei a muito. sugestão foi da Edna, né? A sugestão de estar fazendo uma peça, né? Bem brasileira, né? Que eu lembro que ela me falou assim:
né, que é legal a gente valorizar também a cultura brasileira, um aspecto muito legal. Eu tenho uma peça igual a essa, semelhante. Aqui, essa que foi a primeira, Júlio, que eu fiz. Tá vendo aí? Eu tenho pescador também. Aqui, na canoa. Parece irmãos. Esse aí é um sou eu e outro é E um você. detalhe aqui, Júlio, essa rede aqui, ó, que eu vou mostrar aqui, adivinha quem fez? Foi nossa mãe. Ah, aí, ó. Minha Foi mãe mãe que bordou a tecendo essa rede. rede aqui, ó. Aí, pessoal, Né? Aí, que top bacana. demais. Aqui em casa tem duas obras suas. Aí tem também aqui, ó, né? Esse quadro que eu gosto muito, tá? Que minha esposa pegou ali, né? Legal. O Farol da farol. Barra, né? Isso. Olha aí, ó, tá assinado aqui, Eu pessoal. lembro. Se quiser Se eu encomendar não uma me engano, é de pintura aí, 2000 e tá? 2020? Não, Muito 2000. bacana. A data tá aqui, 2016. A data aqui, 2016. ó. Nós já faz tempo, hein, É, Júlio? isso. Faz um É tempinho uma bom. tela, né? Muito bonita. Ela fica na Isso, nossa sala obrigado. aqui. A gente pegou só para poder mostrar. Deixa eu Legal. colocar aqui de lado E também. a gente aí que gosta de Sumir. moto, Júlio, eu tô também aqui com essa miniatura aqui, Olha aí, ó. pessoal. Olha aí, ó. É uma Você gosta de Harley. moto, ó. É um presente E aqui, Júlio, no personalizadaço aí. caso, é com material reciclado, tá? Essa Olha aí, aqui, ó. ela é com Reciclado, molas, hein? tudo detalhado aí com material reciclado. Pregos no guidon, entendeu? A gente desenvolve um trabalho aí também de consciência Bacana, ambiental, como pessoal. se diz. Olha aí, né? Um presente desse realmente marca, né, o momento ali, algo feito à Isso. mão, né, algo bem trabalhado. E o TMS Drones comentou que desenhou muito aqui o Dragon Ball Z, né? Sim. TMS DBZ aí. Drones comentou também anteriormente, Júlio, que passava na manchete, saudosa manchete, né? Pena que foi aí É verdade. desativada aí, né? Gostava muito também, viu, TMS Drones da manchete. É da minha época também. Sensacional aquela época. É Hoje em dia não verdade, a tem gente a curtiu valorização demais, dos né? desenhos animados mais na TV, não, né? Fazer o quê, né? Isso. Hoje em Só para dia. corrigir aqui, ó, a praia do quadro é a praia de Itapuã, tá? A Itapuã, isso, verdade, Isso, Ed. lá em, Farol na da Barra é Bahia. Rio de Janeiro, né? Se eu não me engano. Não, Farol da É Barra é Bahia. Salvador. Inclusive tem vídeo Salvador, no ah. canal do Farol da Barra, né? Ah, sim. Isso aí, ó. Só para a gente poder, o tempo hoje está meio curto, né? A gente está quase finalizando aqui nossa live, né? Brigadão mesmo pelo presente. Aqui, ó, o TMS Drones comentou aqui, irmãos, Deus selou vocês com talentos incríveis. Obrigado, Oh, meu amém. caro, né? Eu Obrigado, acho viu, que cara? Deus dá a capacidade a cada ser humano, sabe? A gente só tem que pedir ele para direcionar nossos caminhos, né? Que aí ele mostra, né, qual que é a sua habilidade, né? Que você possa aí desenvolver um bom trabalho, né? Ou até Verdade. mesmo ter uma renda extra, ou até mesmo fazer um trabalho voluntário, né? Todos nós temos aí algo que podemos fazer aí que Deus nos deu de talento, né? A gente só tem que pedir a ele para Com direcionar, certeza. nos mostrar, né? Às vezes você não descobriu ainda, ah, tô ficando velho, não sei qual que é o meu talento, pô, pede a Deus aí que ele vai te mostrar, beleza, meus amigos? A gente Exato. sempre tem Viu? algo que a gente sabe fazer, Com né? certeza. Para quem conhece aqui a minha esposa, o Salim Doce, né? A Edna, ela faz bolos, doces personalizados, então é quase uma obra de arte também. Você conhece o trabalho dela, né? É, Isso. César. Inclusive, Júlio, a minha esposa, Ana, também, ela tá trilhando esse caminho da Edna aí. É Legal, verdade, né? né? Lá. Ela tá desenvolvendo aí uns Sim. macarons. Eu fui conhecer, cara, macarão foi quando eu casei com minha esposa, cara. Eu nem sabia o que que é Macarão é um doce fino aí, pessoal. É top, é isso. Isso, a bom Edna demais. Já conhece experimentei. aí. Mas Aí eu top, fui show descobrindo aí, demais. né, os paladares. E que Deus possa estar abençoando o talento de todos os integrantes aí também, os inscritos do canal, os que estão acompanhando, né? Sensacional. E você também aí que deseja aí ter um talento, desenvolva ele, cara. Igual meu irmão falou, ia sempre há tempo, tá? A gente fala assim, ah, eu não levo jeito para isso. Todo mundo leva jeito para alguma coisa, né? Só O tem que importante é descobrir, você né? focar, né? É isso. E É só pedir a questão de Deus foco, né? aí Isso, e pede a Deus bora. que. Mãos à obra. Isso. E, pessoal, brigadão, tá? Todo mundo que tá aí na live. Pra você que não tá entendendo nada aqui, poxa, tem um navio lá atrás dele, tem um bonequinho ali pilotando um drone. Que é isso? Não tô entendendo nada. Essa live do Júlio Byte Hobby hoje tá uma confusão. Meus amigos, o canal Júlio Byte Hobby hoje tá com um convidado especial, tá? Júlio César Escultor tá aqui do meu lado. Tem um Pérola Negra aí atrás dele, que é uma das mais belas obras aí, trabalhos que ele já fez, tá? Obrigado. Inclusive, você que está chegando agora, puder deixar aquele like na live, deixa um like aí para fortalecer, tá? Compartilha essa live aí nas suas redes sociais, ó. E
Se você quiser conhecer mais o trabalho do Júlio César Escultor, o link está aqui na descrição da live, tá? O Instagram dele também está aqui, é só buscar lá, Júlio César Escultor, tá bom? Link também do nosso amigo aí, parceirinho do canal Júlio Bete Hobbies, que é o Guilherme, do canal Tecnologia Drone, tá? Se inscreve lá, dá uma forcinha, tem um conteúdo legal lá para vocês. E, inclusive, de vez em quando eu participo com ele na live lá também. Eu ganhei aqui, né? A minha caricatura, né? Olha aí, ó. O Júlio Bete Hobbies com o Mini 2 na mão. Opa, travou aqui a câmera 2 um pouquinho. Olha aí, ó. Ficou muito top. Se você quiser fazer um desse, entre em contato com ele no Instagram, tá no chat lá. Combina direitinho, faz o orçamento lá, é bem legal. Quer presentear? Conversa com o Júlio César, esse escultor aí. Beleza, meus amigos? Muito bacana, vale muito a pena, né? Um presente personalizado. E obrigado mais uma vez. E Por nada. lembrando aqui, pessoal, você que não está participando lá da Ação Entre Amigos, do canal Cleiton Costa DRN, tá? Vale muito a pena. Eu vou compartilhar aqui para quem chegou agora e ainda não está sabendo, que é a Ação Entre Amigos, lá do canal do Cleiton, né? Que vai sortear aí 3 drones, olha aí, ó. Um Altel Evo Nano, primeiro prêmio. Segundo prêmio, Robson Zero Mini Pro, né? Combo Flyboard. E o terceiro prêmio, o L900 Pro. Valores das cotas estão aqui, né? Um número custa 35. Quanto mais números você adquirir, maior a chance de você ganhar e também maior o desconto. O contato do nosso amigo aí, parceiro de live, Cleiton Costa, está aqui embaixo, tá? Só chamar ele no WhatsApp, 8033-0071. Participa lá. Tem vários amigos meus aí que estão participando. As ações entre amigos do Cleiton é muito top, show de bola. Segue ele lá no Instagram, tá? Para você conhecer o pessoal que já ganhou, tá bom? Vale a pena, pessoal. Então, né? Obrigado aí, todo mundo que já está lá participando. Tá aí, tá? Super dica, participa da ação. Essa vai bombar. Assim que fechar as cotas, a lista, o link da lista está aqui embaixo, é só clicar, tá? Para você ver quem está participando lá. Assim que fechar a lista, vai ocorrer um sorteio, uma live de Ô, Júlio, sorteio inclusive, finalizando bacana. a live, eu vou adquirir meu número, tá? Vou Opa, adquirir beleza, uma adquire cota aí. lá. Isso Vou aí. adquirir. Quem sabe você não Na vira hora que dronê terminar também, a live além aqui. de. Quem sabe Sensacional. eu começo a entrar nesse meio do drone também aí, cara. É muito bom, né? Eu falo que voar de drone é você enxergar o mundo com os olhos de um pássaro, né? É muito bom, O né? bom é que Aproveitar um momentos, vai fazer uma instrutor viagem. próximo eu já tenho, né? Um cara que pode me dar um suporte técnico aí. Eu já tenho. A gente está bem próximo, então, né? É É. muito bacana. Tem alguns amigos meus aí, né, que adquiriram drones, pediu uma dica, tá, pessoal? Se tiver dúvida, tiver querendo entrar no hobby, manda lá no chat lá do Instagram, tá? Arroba juliobyte_hobby. Tá? Na medida do possível, a gente vai respondendo todo mundo lá. Participa da ação aí do Cleiton, vale muito a pena. Tamo junto. O tempo tá curto, né? A gente já tá com 1 hora e 8 minutos de live. Agradeço muito, muito a presença de todos vocês, tá? Que comentaram, que participaram aí, né? E obrigado pela sua presença também, né, César? Valeu mesmo. Tamo junto. Os links estão aqui embaixo para você conhecer mais o trabalho dele. Suas considerações finais aí, por favor. Gostaria de agradecer primeiramente a Deus, né, por nos dar essa oportunidade abençoada, né, da gente estar tá divulgando aí um trabalho, né. Agradecer a você também, cara, o espaço cedido aí ao canal, É isso. né. Nem Agradecer precisa, também os tamo junto. equipamentos aí que você me enviou para estar tá fazendo a live, né. Foi de grande suporte aqui para mim, cara, que sou primeiro de primeira viagem de live, e o meu irmão aí sempre dando um suporte, umas orientações bacanas para nós aí. Tá, beleza, pessoal? Muito obrigado aí também. É isso aí, ó. Quiser conhecer, né, o trabalho dele, só clicar aí embaixo, faça a sua encomenda lá. Eu tenho certeza que a pessoa que você presentear vai gostar muito, né? Eu gostei demais. Vai ser que, né, vai ficar aqui em cima aqui. Olha aí, o Júlio Bad Hobby aí pilotando o Mini 2, que é um drone top, igual o Tom falou aí, né? E ô, Júlio, só mencionando aqui brevemente. É uma forma de eternizar um momento também, cara, É né? verdade. Tipo, a É gente vai, né? A verdade. gente vai mudando a fisionomia, então vai marcar um momento especial da sua vida. É verdade, sem dúvida, né? Prestigiando aí o canal, obrigado mesmo. E o Tom, né? O Tom não, desculpa, eu tô falando que Tom, mas que eu tô lendo, pessoal.
A gente lê muito rápido. TMS Drones, tá? Só um aviso. Se entrar no mundo dos drones, é quase impossível sair. E Ah, kkkk. imagino, presumo isso. Eu já estou É muito bom, né, praticamente Boa de Drone? interagido, né? Eu só não sou um piloto de drone, mas acompanhar canal, Mas acompanhar aprende. os amigos nossos aí do canal seu também. Através do seu canal, Júlio, igual eu mencionei, adquiri aí muito conhecimento e amigos também, né? Do drone aí. E espero aí essa parceria perpetuar essa amizade aí. Beleza, show de bola. Pessoal, mais uma vez, muito obrigado, tá, pela presença de todos vocês. Participe lá das ações entre amigos, tá? E a gente se vê na próxima live, se Deus quiser. Ó, amanhã tem vídeo novo no canal Júlio Byte Hobby. Se você ainda não for inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações. Sempre tem um vídeo top. Os vídeos vão agora ao ar, todos os domingos, às 7 horas da manhã, tem um vídeo novinho lá. Ó, o vídeo de amanhã tá top, hein? Não perde, não. Inscreve aí, tá? E vamos que vamos. Pessoal, obrigado mais uma vez pela presença. Deus abençoe a cada um. Até a próxima live. Valeu!